Olá pessoal, meu nome é Edson, sou do Rio de Janeiro capital e falo diretamente aqui da Ed Caverna. Assistam aí meus outros vídeos, se vocês gostarem, se inscrevam no canal, tá? Com esse vídeo aqui eu vou encerrar uma série aí que eu fiz sobre 3 sirenes, que foi a sirene brasileira, tá aqui o esqueminha dela, e a sirene francesa, tá aqui o esqueminha, tá? Fiz esses 2 vídeos aí anteriores, e agora é sobre a sirene americana. Como essa revista aqui é dos anos 80, eu não tenho certeza se o som da sirene americana era justamente igual ao que vocês ouviram aí, né? Mas está de acordo aí com o esquema da revista, ok? É a revista Saber Eletrônica número 116 de maio de 82, ok? Bom, então vamos dar aqui uma analisada rápida aqui no esquema. É o seguinte, aqui nós temos um multivibrador estável, também conhecido como flip-flop. Aqui nós temos outro, ok? E aqui nós temos um oscilador tipo dente de serra, tá? Então o que acontece aqui? A frequência desse oscilador vai variar de acordo com a tensão que estiver entrando por aqui, ok? Quando aqui tiver positivo, vai passar por esse diodo, tá? Que vai fazer com que esse transistor conduza e faça com que esse capacitor eletrolítico aqui de 100 microfarad entre no circuito, ok? Mantendo o oscilador trabalhando em maior frequência, tá? Porque ele vai manter por mais tempo uma tensão aqui. Quando aqui estiver negativo, não vai passar pelo diodo, ok? E esse capacitor de 100 microfarad vai ficar desligado do circuito. E vai ficar somente esse aqui de 10 microfarad, que vai manter por menos tempo a tensão aqui, tá? Fazendo com que a frequência varie mais rápido, tá?
conforme vocês estão vendo aqui no osciloscópio, ó. Exatamente isso daí, ó. Tá? Aqui está só o de 10 microfarads no circuito, agora entrou o de 100 microfarads. Tá? Aí, ó, novamente. Ok? Então, aqui também tem o seguinte. Nós temos aqui esse outro flip-flop. Tá? E nós temos aqui dois resistores de 120K e em paralelo com eles dois transistores, ok? E a base desses dois transistores estão ligados nesses dois resistores que estão em paralelo e vão na saída do primeiro flip-flop, ok? Então, quando aqui tiver positivo, vai fazer com que esses dois transistores aqui conduzam e eliminem esses resistores de 120K do circuito, ok? Porque você vai estar fechando aqui, ó. Tá? O transistor vai estar conduzindo e aí vai ficar somente um resistor de 12K e o outro aqui de 10K, tá? Fazendo com que a frequência desse oscilador aqui diminua, aliás, aumente, né? Quando esses transistores não estão conduzindo, os resistores de 120K estão ligados no circuito, fazendo com que a frequência desse oscilador aqui diminua, ok? Então, quando esses transistores estiverem conduzindo, eles vão eliminar esses resistores de 120K do circuito, ficando apenas esses aqui de baixo, tá? E automaticamente a frequência aumenta. Por isso que vocês têm aqui, olha, a frequência aqui mais rápida, agora mais lenta, ok? Agora aqueles dois transistores lá de cima estão conduzindo, fazendo com que a frequência aumente aqui. O LED pisca mais rápido, ok? Esses LEDs eu coloquei aqui para poder facilitar aí o entendimento do circuito, tá? Para vocês verem ele funcionando, ok? Que não dá para ficar aqui com o som da sirene ligado o tempo todo, que vai atrapalhar vocês entenderem aí o que eu estou falando, ok? Então é isso daí, pessoal. É assim um circuitinho bem bolado, com toda a sua simplicidade, tá? Não se tem aqui também muito o que falar. Temos aqui o oscilador, que a frequência vai variar de acordo com o que eu já expliquei aqui, né? E é isso aí, pessoal. Com esse vídeo eu encerro aí essa série aí sobre as 3 sirenes, ok? É isso aí, pessoal. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, dê um joinha aí. Quem não gostou, dá o dislike, mas o importante é participar, tá? Deixe seus comentários aí embaixo que eu terei o maior prazer em respondê-los. Forte abraço a todos e fiquem na paz. Até o próximo